De Deus e havendo o número regimental, solicito ao primeiro secretário que faça a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada e presida a sessão em nome do Cristo vivo. A minha língua falará dos teus feitos, justo o dia todo. Pois estão confundidos e envergonhados aqueles que procuram o meu mal. Palavra do Senhor. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da ata realizada no dia 6 de junho de 2016. Questão de ordem, senhor presidente. A palavra, vereador Alessandro Claro de Faria. Gostaria que a Vossa Excelência colocasse em discussão e votação a suspensão da leitura da ata realizada no dia 6 de junho. Solicitação do vereador Alessandro Claro de Faria. Vereadores que são favoráveis, continuam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovada a suspensão da leitura da ata. Eu coloco agora em discussão a ata. Está em votação. Vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovada a ata da sessão realizada
em 6 de junho de 2015. Comunico que, em virtude das matérias orçamentárias a serem votadas à noite do dia, em atendimento ao artigo 200 do nosso regimento interno, o expediente será reduzido a 30 minutos a contar a sua abertura oficial. Prosseguindo, solicito ao primeiro secretário que faça a leitura do expediente recebido de diversos. Ou melhor, do Executivo. Expediente recebido do Executivo em 3 de 6 de 2016. Mensagem número 031-2016, encaminhando o projeto de lei que expõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar por acesso e arrecadação, que especifique das providências que serão encaminhadas às comissões técnicas para parecer. Convite para a inauguração do Centro de Atenção Psicoconstitucional Dr. Cristino Severino Neto, CAPS 1. Projeto de lei número 047-2016, do chefe do Executivo, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar por excesso de arrecadação que especifica outras providências. Senhor Presidente, já é esse expediente recebido do Executivo. Expediente que recebemos do Poder Executivo, eu coloco à disposição, senhores vereadores. Solicito agora que faça leitura do expediente recebido de diversos. Expediente recebido de diversos, sessão do dia 13 de 6 de 2016, da Secretaria Municipal de Assistência Social, ofício 244-2016, encaminhamos cópias do anexo 4, repasse do terceiro setor, referente ao termo de transferências voluntárias 2016. Deu efeito, professora Aparecida Terezinha de Medeiros, convite para a festa junina que ocorrerá no dia 14 de 6 de 2016, às 20 horas. Convite para o lançamento do livro A Beleza que Fere, do autor Aparecido Melo, que ocorrerá em 14 de 6 de 2016, às 19 horas e 30 minutos, no Novo Teatro Nelson Reis Obeilano. Da Ordem de Molei, convite para a 8ª edição do KISS, que ocorrerá em 15 de 6 de 2016, às 18 horas, no Ginásio Municipal José Francisco Abegão. Da Secretaria Municipal de Educação e Cultura, convite para o encerramento do projeto Todos Juntos contra o Aedes aegypti, que ocorrerá em 16 de 6 de 2016, às 19 horas, no Novo Teatro Nelson Reis Obeilano. Do Lares Clube de Presidente Nacional, convite para a reunião festiva de posse da nova diretoria para 2016-2017, que ocorrerá em 24 de 6 de 2016, às 20 horas. Do IBRAP, informativo sobre a realização de congressos, cursos e seminários que serão realizados em 2016. Senhor Presidente, são esses expedientes recebidos de diversos. Expediente recebido de diversos. Está à disposição dos senhores vereadores. Solicito agora que faça leitura do expediente remetido a diversos. Expediente remetido a diversos, sessão do dia 13 de 6 de 2016, ofício número 206 de 2016, requisitando ao prefeito municipal a importância de R$162 mil para ocorrer na despesa da Câmara Municipal referente ao mês de junho de 2016. Ofício número 207 de 2016, encaminhando ao prefeito municipal cópia das matérias deliberadas pela Câmara Municipal em sessão ordinária realizada em 6 de 6 de 2016. Ofício número 208 de 2016, encaminhando aos familiares da senhora Marina Alexandre de Sá, cópia do requerimento número 263 de 2016, de autoria do vereador José Carlos Pereira de Carvalho, que transmite voto por fundo pesado para o seu passamento. Ofício número 209 de 2016, encaminhando aos cópia do requerimento número 256 de 2016, de autoria do vereador Ezequias da Sica, que transmite voto com congratulações do louvor ao músico Jorge Guedes, pelo brilhante trabalho que desenvolve em frente ao grupo de canto Querubins da Capela Nosso Senhor do Bonfim. Ofício número 210 de 2016, encaminhando os cópias do requerimento 266 de 2016, de autoria do vereador Eliseu Maio Nogueira, que transmite voz, congratulações de louvor e inauguração do novo templo da Igreja Presbiteriana Independente. Ofício número 211 de 2016, encaminhando a sua viagem do senhor Martin Weller, cópia do requerimento 270 de 2016, de autoria do vereador Ademir Souza da Silva, que transmite voto por fundo pesar pelo seu passamento. Ofício número 212 de 2016, encaminhamos cópia do requerimento 271 de 2016, de autoria do vereador Ademir Souza da Silva, que transmite voto com congratulações de louvor ao jornalista e comunicador regionalmente, Cláudio Aparecido Almeida, pela conclusão do curso de comunicação social. Ofício número 213 de 2016, encaminhamos
Aluteca Administrar, cópia do requerimento 272/2016, de autoria do vereador Adelino Soares da Silva, que solicita informar o motivo do sistema de atendimento à população estar constantemente fora do ar. Ofício número 214/2016, encaminhar aos familiares do senhor Santino Correia dos Santos, cópia do requerimento 275/2016, de autoria do vereador Ezequias da Silva, que transmite voto profundo pesar pelo seu passamento. Ofício número 215/2016, encaminhar aos familiares da senhora Rosa Surgi Omori, cópia do requerimento 276/2016, de autoria do vereador Tufino Paulo Júnior, que transmite voto profundo pesar pelo seu passamento. Senhor presidente, era o expediente remetido a diversos. Expediente remetido a diversos, está à disposição dos senhores vereadores. Solicitar agora ao primeiro secretário que faça leitura do expediente apresentado pelos senhores vereadores. Indicação número 267/2016, solicita a recuperação de via pública do vereador José Carlos Pereira de Carvalho. Indicação número 268/2016, solicita a limpeza diária do vereador José Carlos Pereira de Carvalho. Indicação número 269/2016, solicita a manutenção de via pública do vereador José Carlos Pereira de Carvalho. Indicação número 270/2016, solicita a limpeza em galerias do vereador João Antônio da Silva. Indicação número 271/2016, solicita demarcação de estacionamento para motocicleta do vereador Tufi Coló Júnior. Indicação número 272/2016, solicita a construção de praça pública ao lado do entreposto do produtor rural Milton Massami Rolinha, do vereador Ademir Souza da Silva. Senhor presidente, eram essas indicações para a noite de hoje. As referidas indicações serão todas encaminhadas ao chefe do Poder Executivo para que sejam tomadas as devidas providências. Senhor presidente, nós também temos para a ordem do dia os requerimentos que vão do 280 ao 293, senhor presidente. Requerimentos diversos, também de autores diversos, eu encaminho para a ordem do dia da presente sessão. Senhor presidente, nós também temos o projeto de lei número 039/2016 do chefe do executivo que diz, altera o dispositivo da lei municipal número 3.183, de 19 de junho de 2013, que trata do plano plurianual para o quadriênio 2014-2017 e da outras providências. Referido ao projeto de lei, será encaminhado à ordem do dia. Senhor presidente, nós também temos o projeto de lei número 040-2016 do chefe executivo que estabelece as diretrizes a serem observadas em elaboração da lei orçamentária municipal para o exercício 2017 e da outras providências. Senhor presidente. Caminho o projeto de lei 040/2016, autoria do chefe do executivo, que é a lei de diretrizes orçamentárias, para a ordem do dia da presente sessão. Senhor presidente, senhor, essas matérias apresentadas pelos senhores vereadores. Nós encerramos a leitura das matérias, passaremos agora à fala dos senhores vereadores. Como vamos votar a matéria orçamentária, artigo 200 do regimento diz que o tempo hoje é reduzido. Cada vereador terá o tempo de um minuto. Convido o vereador José Carlos Pereira de Carvalho. Senhor presidente. Vossa Excelência tem o tempo de um minuto. Senhor presidente, posso ter palavra? O povo quer ser escutado! Não, o plenário. O plenário vai ter a oportunidade de falar depois na hora da tribuna livre. Não pode interferir, é uma reunião do Poder Legislativo, vocês estão apenas assistindo, vocês não podem interagir. Eu gostaria de dizer o seguinte. Vocês são cidadãos. Isso aí. Eu gostaria de pedir o respeito de vocês. Toda manifestação é legítima. A manifestação de vocês são legítima, extremamente legítima. Vocês são cidadãos, estão aqui para fazer a sua manifestação. E no tempo oportuno vai ser aberto a palavra.
vai ser falado na hora da tribuna livre. Então, eu gostaria de pedir humildemente a atenção de vocês, porque nós temos, inclusive hoje, nós temos que votar a LDO. Não sei se vocês sabem, a LDO é a Lei de Diretrizes Orçamentárias para 2017, independente de quem vai estar aqui ou quem será o prefeito. São 2017. E a LDO. A LDO. Então, se vocês não estão esperando. Vocês não estão esperando eu explicar para vocês. Estou pedindo atenção de vocês. Estou dizendo que nós vamos votar a LDO hoje. Nós temos um prazo para votar isso pelo regimento. Nós temos um prazo para que essa lei seja votada. No tempo oportuno, vocês vão ter a palavra. Fiquem tranquilos. Nós estamos numa casa do povo. Sejam bem-vindos. Vocês estão aqui na casa do povo. Sejam bem-vindos. Convido o vereador para fazer uso da palavra. Que seria necessário de população para que os vereadores pronunciassem. Não pode, não, eu já disse, eu não sei se. Mesmo que fosse breve. É no tempo oportuno, nós temos um regimento. Se eu desobedecer o regimento, vocês mesmos podem. Eu nem posso interagir com o senhor. Eu estou interagindo com respeito, usando bom senso. Não, mas eu não estou votando com respeito com você. Não, mas. Eu estou dizendo que vocês vão falar no tempo oportuno. Fiquem tranquilos. Sejam bem-vindos. Aqui é a casa do povo. Vocês vão falar. Hoje. Boa noite, senhor presidente, secretários, vereadores, munícipes, assinantes da TV a cabo de Presidente Venceslau. O meu, boa noite. Sejam bem-vindos, todos vocês, cidadãos, venceslauenses. É o direito de vocês fazer suas reivindicações, seus manifestos. Desde que seja um manifesto democrático. Só que no que eu entrei nessa Câmara hoje, eu vi alguém, acho que, chamando mais atenção do pato do que a própria diminuição do salário, né? Vejamos bem, este vídeo do pato, ele foi lançado em 2011, bem antes que eu sonhava ser uma vereadora. Então, eu acho que não é motivo para alguns engraçadinhos, entre aspas, nem todos, merecem o meu respeito e consideração, aqueles que seguem o meu trabalho, né, o meu trabalho legislativo, então não vejo o momento de pegar aquele vídeo de galopinha, a qual eu joguei, né, no meio de internet e tal, pegar essa oportunidade, jogar o vídeo do pátio para poder tentar denegrir a minha identidade física e moral. Eu tenho respeito por muitos, mas eu gostaria que me respeitasse a minha pessoa. Os meus trabalhos, para quem não conhece, sabe que eu tenho meu trabalho, né, muito por Venceslau. Ó, existe aqui 15 itens que foram reivindicações e indicação dessa vereadora com requerimentos pedindo melhorias para Venceslau, está à vista. Semáforos, revitalização do antigo prézinho do Bonfim. Existe vários, gente. É só andar pela cidade e ver o quanto que essa vereadora trabalha. A reestruturação com asfalto e infraestrutura do Roberto Massimino. Esse é o meu trabalho, entendeu? Agora, se não tem algum vereador que não trabalha, o que que todos trabalham aqui, né? Então, ó... Convido o vereador Adelino Soares da Silva. Convido o vereador Alessandro Claro de Faria. Convido o vereador Vanderir de Novaes. Convido o vereador Ezequias da Si. Convido o vereador João Antônio da Si. Convido o vereador Tufino Coral Júnior. Convido o vereador Rafael Maristeiro Júnior. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, vereadores. Parabéns, comunidade, pela presença de vocês. Sentimos muito felizes de ter vocês aqui num ato justo e democrático. E quero
felicitar vocês, dar os parabéns aos organizadores, dar os parabéns a todos que numa noite de frio saíram de suas casas e poderem estar aqui reivindicando o plano com direito. Senhor presidente, quero pedir aos senhores vereadores que aprovem a lei encaminhada pelo prefeito municipal, que tanto vai beneficiar o bairro Jardim Europa. Ali a população tem sofrido com constantes alagamentos e hoje votaremos uma lei aprovada no orçamento com R$300 mil que vai beneficiar o bairro Jardim Europa. Senhor presidente, mais um minuto, por favor. Que vai beneficiar o nosso bairro, o bairro Jardim Europa, bairro inclusive que eu resido, que vai beneficiar com as galerias. Ali constantes casas são inundadas quando chove e esse dinheiro vem embora. Eu queria fazer uma homenagem, senhor presidente, ao senhor Reginaldo, que reside lá no bairro. Esse cidadão lutou, foi como prefeito até São Paulo, lutou arduamente. Esta casa, o vereador Ademiro, eu apresentei vários requerimentos pedindo providências para o bairro. Mas o grande mérito, senhor presidente, deve ser dado ao munícipe, ao cidadão desta comunidade, senhor Reginaldo, que nunca deixou de lutar por aquele bairro. E hoje os benefícios estão chegando. Vai ser feito em 4 etapas, mas a gente fica muito feliz de ver um cidadão como vocês que estão aqui hoje lutando por um interesse, um ideal. E o que o senhor Reginaldo fez é digno de elogios. Muito obrigado, senhor presidente. Boa noite. Muito agora, vereador Ademir Souza da Silva. Senhor presidente, quero agradecer na vez de honrar meu grande Deus pela oportunidade de dar seu serviço à nossa comunidade. Faz 16 anos que eu sou vereador nessa casa de leis. Mas o que me deixa muito feliz é ter essa população aqui. Mas o que me deixa bastante perplexo é saber que tem vereadores aqui que em 2013 voltou esse mesmo aumento, 2014 voltou esse mesmo aumento, 2015 voltou esse mesmo aumento, agora em 2016, vota contra o aumento do subsídio, vota contra o aumento do subsídio e ainda publica no Facebook. Essa população não é boba vocês estão de parabéns. Só que eu penso assim: não pode achar que a população é ingênua e vocês não são ingênuos. Então eu peço, por favor, que as pessoas mantenham o mesmo diapasão, que você é conhecido pelo seu caráter, pela sua postura. Se você muda de opinião toda hora, ninguém vai acreditar em você. Senhor presidente, também eu quero concluir e dizer que a deputada Cléria Gomes, do PHS, partido a qual eu pertenço, é a deputada que liberou esse dinheiro para vir Jardim Europa, na qual o Rafael usou com muita boa propriedade aqui. Também, senhor presidente, eu quero dizer que algum jornalista deveria pegar o exemplo de Raquel Sherazade, do SPD, Ricardo Boixada da Bandeirantes e Heródoto Barbeiro. São jornalistas que têm um grande diapasão. Porque causa minha espanteira, causa minha perplexidade, senhor presidente, na imprensa, dizer assim: vereadores aumentaram os próprios salários. Não foi aprovado pelos vereadores. Alguns vereadores, não precisa citar o nome de quem votou, de quem não votou. A gente sabe! Tem que ter ética, inclusive na hora de soltar na notícia. E vocês estão aqui de parabéns, muito obrigado. Nós encerramos a fala dos senhores vereadores. Passaremos agora à ordem do dia da presente sessão. Só isso? Os outros vereadores declinaram. Declinaram justamente para ouvir vocês. Vocês, eu estou interagindo com vocês. Na verdade, eu não deveria fazer isso. Quatro dias
Nós vamos entrar a ordem do dia da presente sessão. Gostaria de pedir a consideração de vocês. Requerimento número 293, 2016, solicito urgência especial. Senhores vereadores, considerando que o projeto de lei número 047, 2016, de autoria do chefe do executivo, que dispõe sobre a virtude do crédito adicional suplementar por acesso à arrecadação que especifica da outra providência, considerando que o dispositivo do inciso 9 do artigo 159, combinado com o artigo 130 do nosso regimento interno, fiquei na mesa, convido o doutor plenário a ser incluído na pauta do dia, a presente sessão, para discussão e votação, regime urgência especial do projeto de lei número 047, 2016, de autoria do chefe do executivo. Plenário Joaquim Gorgulho, da Câmara Municipal, Manuel Raente, presidente de Venceslau, em 13 de junho de 2016. Serafim Gomes Ferreira, vereador, substituto mais 4 vereadores, senhor presidente. Está em discussão o requerimento 293. Solicita urgência especial. Assinatura de autoria do vereador Serafim Gomes Ferreira, com assinatura de mais 4 vereadores. Está em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o requerimento 293. Projeto de lei número 047, 2016, do chefe do executivo, que dispõe sobre virtude de crédito adicional suplementar por acesso de arrecadação que especifique das outras providências. Parecer conjunto número 045, 2016, Comissão de Justiça e da Ação, Finanças e Orçamento. Ao projeto de lei número 047, 2016, de autoria do chefe do executivo. Senhores vereadores, os membros das comissões supracitadas, após analisar o projeto de lei número 047 de 2016, de autoria do chefe do executivo, que dispõe sobre virtude de crédito adicional suplementar por excesso de arrecadação, que especifica das outras providências, exame o seguinte parecer. Sobre o aspecto legal, constitucional, jurídico e gramatical, o projeto de lei número 047 está apto a ser discutido e votado pelo doutor plenário. Quanto ao mérito, os membros das comissões supramencionadas deixaram a carga da decisão ao doutor plenário. Ao parecer, é SMJ. Sala das Comissões da Câmara Municipal, Manuel Raente, presidente do Municipal, em 13 de junho de 2016. Comissão de Justiça e da Ação, Ademir Souza da Silva, presidente. Ezequias da Silva, vice-presidente, João Antônio da Silva, membro. Comissão de Finanças e Orçamento, Filipe Colau Júnior, presidente. Nilson Branquinho Escalão, vice-presidente. Adelino Soares da Silva, membro. Parecer conjunto das Comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento, está em discussão. Coloca agora em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Aprovado. Mensagem número 0031-2016, presidente Venceslau, em 9 de junho de 2016. Senhor presidente, dirijo-me à presença de Vossa Excelência, cumprimentando cordial e respeitosamente na oportunidade de apresento a esse Poder Legislativo Municipal o projeto de lei de apreço diversa sobre a virtude de crédito adicional suplementar com valor de R$300 mil. Para a suplementação e dotação referida à Secretaria Municipal de Realização do Projeto de Educação de Galerias de Águas Pluviais na Via Jardim Europa, na Rua Espanha e Alfredo Antunes Lopes, por tratar de convênio firmado com a Casa Civil. Está por sua Subsecretaria de Relacionamentos com o Município do Estado de São Paulo. A propositura diversa sobre o crédito adicional suplementário, objetivo é a suplementação e dotação da Secretaria Municipal de Obras Referenciadas do projeto de lei que se faz face à execução do convênio acima descrito. Ausentes, outros particulares, provenientes, oportunidades para levarmos vossas estimas e apreço atenciosamente Jorge Durão Gonçalves, prefeito municipal, ao excelentíssimo senhor Eliseu Barney Nogueira, vice presidente da Câmara Municipal de Presidente Venceslau. Projeto de lei número 047-2016, de 9/6/2016, que dispõe sobre abertura de crédito nacional suplementar por licença de arrecadação específica das providências. Jorge Durão Gonçalves, prefeito municipal de Presidente Venceslau, Estado de São Paulo usa suas atribuições legais que são conferidas por lei. Faz saber que a Câmara Municipal aprovou a extensão e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Nos termos do artigo 43 da Lei Federal nº 4.220/64, 17 de março de 1964, combinado com o artigo 167, parágrafo 2º da Constituição Federal, fica o Poder Executivo Municipal autorizado a cumprir na contadoria da Prefeitura Municipal de Presidente Venceslau um crédito adicional suplementar no valor de R$300 mil. Suplementações, Poder Executivo, Secretaria Municipal de Obras e Serviços, Departamento de Obras e Serviços, Vias, Realização de Obras, Obras e Instalações, R$300 mil, total R$300 mil. Senhor Presidente, esse é o primeiro artigo. Está em discussão o artigo 1º. Coloca agora em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Aprovado o artigo 1º. Artigo 2º. Essa lei entrará em vigor em data da sua publicação. Seu artigo 2º, senhor presidente. Está em discussão o artigo 2º.
Em votação, vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Aprovado o artigo 2º. Artigo 3º. Revoga-se as disposições em contrário. Presidente Venceslau, 9 de junho de 2016. Jorge Luna Gonçalves, prefeito municipal. Seu artigo 3º, senhor presidente. Está em discussão o artigo 3º. Coloco em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 3º. Consequentemente, está aprovado o projeto de lei 047, autoria do chefe do Poder Executivo, aprovado com requerimento de urgência. Está em discussão para a segunda votação. Está em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Projeto de lei 047 está aprovado em segunda votação. Projeto de lei número 039 de 2016, do chefe do Executivo, que altera o dispositivo da lei municipal número 3.183, de 9 de junho de 2013, que trata do plano plurianual do quadriênio 2014-2017 e das outras providências. Parecer conjunto número 046 de 2016, Comissão de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Senhor presidente, parecer também do mesmo teor do parecer anterior das Comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Coloco em discussão o parecer das Comissões Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Está agora em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o parecer. Mensagem número 024/2016, presidente Venceslau, 25 de maio de 2016. Senhor presidente, com as nossas cordiais saudações, dirijo-me à presença de Vossas Excelências para remeter no incluso o projeto de lei que estabelece alterações sobre o plano plurianual do município de Presidente Venceslau para exercício financeiro de 2017, contabilizando com as peças orçamentárias LDO 2017, a fim de ser apreciado pelos nobres integrantes desse egrégio legislativo. A elaboração da peça orçamentária em anexo estabeleceu todas as técnicas e mandamentos legais vigentes abrangendo os poderes executivos e legislativos sem fundos e órgãos administrativos direta e indireta do que couber. Em síntese, o valor da receita para fixação da despesa do orçamento do município de Presidente Venceslau para o exercício financeiro de 2017, assim se identifica. Entidade, prefeitura, R$90 mil. Despesa, 90 milhões, despesa 88.032.000 reais. Câmara Municipal, 1.968.000. RPPS, 22 milhões, despesa 22 milhões, soma 112 milhões, despesa 112 milhões. O projeto de hora se apresenta constituído por todos os anexos exigidos pela legislação em vigor, demonstrando a compatibilidade com os demais planos da administração para o período. Plano esse, PPA 2014-2016 e LDO 2017, que sofrerão ajustes com a manutenção dessas contabilidades em cumprimento do dispositivo do artigo 5º da Lei Complementar 101, da Lei de Responsabilidade Fiscal, de acordo com as novas instruções legais exigidas para 2017. Para fim, esperando que esse projeto permita uma discussão democrática entre os poderes executivo e legislativo, todos submetemos a Vossa Excelência propostas de diretrizes orçamentárias para o exercício de 2017, lembrando que o mesmo deverá ser devolvido para sanção ou encerramento do primeiro semestre do exercício de 2016. Renovamos a Vossa Excelência e dignos pares dos nossos protestos mais elevados, estima em real apreço, colocando-se no interior do senhor para eventuais esclarecimentos que se fizerem necessários. Certo que o assunto merecerá a pronta acolhida e aprovação da parte dos membros da Casa de Leis. Reafirma a oportunidade de melhores protestos, consideração e apreço. Atenciosamente, Jorge Luna Gonçalves, prefeito municipal. O excelentíssimo senhor Eliseu Guarani Nogueira, muito ministro, presidente da Câmara Municipal de Presidente Venceslau. Projeto de lei número 039 de 2016, de 25 de maio de 2016. Altera o dispositivo da lei municipal número 3.183, de 19 de junho de 2013. Que trata do plano plurianual para o quadriênio 2014-2017 e da outras providências. Jorge Duran Gonçalves, prefeito municipal de Presidente Venceslau, no estado de São Paulo, nos distribuições legais que são fornecidas por lei.
Faz saber que a Câmara Municipal aprova e sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Nos termos da Constituição Federal, do artigo 162, parágrafo 2º da Lei 4.320/64, da Lei Orgânica Municipal, da Lei que altera o PPA 2014-2017, alinhando as determinações impostas da Lei Complementar no 101, de 4 de maio de 2000, portaria da Secretaria do Tesouro Nacional e as recomendações da TCE de São Paulo, parágrafo 1º. As normas contidas nessa lei alcançam todos os órgãos da administração direta e indireta. Senhor Presidente, esse é o artigo 1º, seu parágrafo único. Está em discussão o artigo 1º, seu parágrafo único. Em votação, vereadores que são favoráveis permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 1º. Artigo 2º, anexo 1, 2, 3 e 4. Constante que lei ficam revogados sendo substituídos pelos anexos. Anexo 1, planejamento orçamentário. Fonte de financiamento de programas governamentais, anexo 2. Descrição de programas governamentais, metas, custos, anexo 3. Unidades executoras e ação voltadas ao desenvolvimento do programa governamental e anexo 4. Estrutura de órgãos, unidades orçamentárias e executoras. Esse é o artigo 2º, senhor presidente. Em discussão, artigo 2º. Em votação, vereadores que são favoráveis permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 2º. Artigo 3º. O PPA era encaminhado, estabelece por meio desse demonstrativo quais serão os programas dos seus respectivos objetivos, justificados as metas, bem como a fonte de receita para o custeio de programas de ente municipal para o quadriênio 2014-2017. Parágrafo 1. A movimentação e alteração dos valores entre as ações dos membros programas desses que se alteram, seus indicadores poderão ser reutilizados sempre que o meio do projeto de lei aprovado pelo Poder Legislativo. Senhor Presidente, esse é o artigo 3º, seu parágrafo único. Está em discussão o artigo 3º, seu parágrafo único. Coloque em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 3º. Artigo 4º. O plano plurianual do município para o período 2014-2017, constituído no anexo 1, 2, 3 e 4. Constantes dessa lei serão executados no termo da lei de diretrizes orçamentárias a cada exercício do orçamento anual. Isso é o artigo 4º, senhor presidente. Em discussão, artigo 4º. Em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. O artigo 4º está aprovado. Artigo 5º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação, aplicados nos efeitos a partir da elaboração do orçamento de 2017, revogadas as disposições em contrário. Presidente Vecilão, 25 de maio de 2016, Jorge Durão Gonçalves, prefeito municipal. Isso é o artigo 5º, senhor presidente. Está em discussão o artigo 5º. Em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 5º, consequentemente, está aprovado em primeiro turno. Projeto de lei 039/2016, autoria do chefe do executivo, que altera o plano plurianual para o quadriênio 2014-2017. Parecer conjunto número 047/2016, Comissão de Justiça da Ação, Finanças e Orçamento. A emenda modificativa do inciso 3º, do parágrafo 3º do artigo 19 do projeto de lei número 040/2016, de autoria do chefe do executivo. Senhor presidente, parecer também do mesmo teor do parecer anterior, das Comissões de Justiça da Ação, Finanças e Orçamento. Vou colocar em discussão o parecer conjunto das Comissões da Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Está em votação. Vereadores que são favoráveis. Esse parecer conjunto é referente à emenda modificativa ao inciso 3º, parágrafo 3º do artigo 19. Está em discussão o parecer. Votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o parecer conjunto. Emenda modificativa. Emenda modificativa ao projeto de lei de diretrizes orçamentárias número 040/2016,
para o exercício financeiro 2017. O vereador que subscreve vem propor o seguinte emenda modificativa do projeto de lei de diretrizes orçamentárias 040/2016 para o exercício financeiro 2017. Emenda modificativa. Modifica a redação do inciso 3º do parágrafo 3º do artigo 19 do caput do projeto de lei em epígrafe, do qual passará a vigorar nesses termos. Artigo 19. 3. O Poder Executivo poderá, mediante a lei específica, aprovada por lei legislativa, transpor, remanejar, transferir ou utilizar total parcelamento e dotações orçamentárias aprovadas na Lei Orçamentária 2016 e em créditos adicionais, em decorrência à extinção, transformação, incorporação e atribuições, mantida na estrutura programática expressa por categoria e programação. Presidente Vecilão, 13 de junho de 2016, Eliseu Maia Nogueira, vereador. Está em discussão a emenda modificativa de autoria do vereador Eliseu Maia Nogueira. Está agora em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovada a emenda modificativa referente ao projeto de lei de diretriz orçamentária. Projeto de lei nº 040/2016 do chefe do executivo, que estabelece as diretrizes a serem observadas pela elaboração da lei orçamentária do município para exercício 2017 e das outras providências. Parecer conjunto nº 048/2016, Comissão de Justiça, Redação, Finanças e Orçamento. Senhor presidente, esse parecer também do mesmo teor do parecer anterior das Comissões de Justiça, Redação, Finanças e Orçamento. Colocar agora em discussão parecer conjunto 048 das Comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Agora sim, referente ao projeto de lei 040. Está em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o parecer conjunto 048 das Comissões Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Mensagem número 025/2016, presidente Vecilão, 25 de maio de 2016. Senhor presidente, tenho a honra de submeter a apreciação dessa colenda casa de leis, o seu intermédio, o projeto de lei que dispõe sobre a lei de diretrizes orçamentárias do município do presidente Vecilão para o exercício financeiro 2017 e das providências. A elaboração do projeto de lei observou os preceitos técnicos da legislação pertinente e o seu componente. A elaboração do mesmo foi precedida em ampla discussão. A proposta está centrada em sua ausência e a melhoria da oferta da qualidade de serviços públicos prestados à disposição da comunidade, devendo assegurar os princípios da justiça tributária, controle social e transparência por meio de ofertas políticas públicas eficazes. As ações complementadas pelas entidades componentes da estrutura do governo municipal, objetiva atender à prioridade estabelecida na administração municipal, sendo elas as políticas de inclusão, as autoridades de gestão de recursos públicos e a promoção do desenvolvimento econômico sustentável, as transferências nas ações de execução orçamentária. A trajetória percorrida da administração municipal demonstra que busca resultados superavitários. A responsabilidade de gestão fiscal pressupõe que a ação governamental seja precedida por propostas planejadas, transcorra dentro dos limites das condições institucionais que resulta no equilíbrio entre as receitas e despesas. Novas medidas serão implantadas visando que a racionalização dos gastos e incrementos das receitas públicas para o município tenha capacidade de gerar poupança e realizar investimentos em manutenção de obras, garantindo assim os munícipes as melhores melhorias na qualidade de vida e respeito aos seus direitos individuais e coletivos. A elaboração da proposta orçamentária observará os princípios da publicidade, buscando a constituição da toda a sociedade por um processo de democracia participativa, voluntária e universal. A execução da lei orçamentária 217 será realizada no modo de eventualizar a transferência de gestão fiscal, observando os princípios da publicidade e o acesso da sociedade de todas as informações por meio de endereços eletrônicos por consulta, contendo dados e informações descritas no artigo 41 da Lei Complementar 101/2000. Os nomes e diz poderão observar-se que na intenção do Executivo, embasado na Lei de Responsabilidade Fiscal, continua sendo radicionalmente ao setor público, com vistas à redução de déficit público municipal, ultimação relativos à redução passivos
e a melhoria da prestação de serviço à população, definindo que o proprietário é passível de realização com concursos próprios e com parceria com outras esferas governamentais, garantindo compromissos com a gestão fiscal responsável do município, não considerar novas anistias e remissões fiscais no exercício 2017, executadas as já contempladas nas legislações tributárias do município. Portanto, ilustres nobres, senhores vereadores, a apresentação superior a motivos que impõem o presente projeto de lei certamente ocorrerá na melhor ressonância, na sábia compreensão de vossas excelências, que serão finalmente aniquiladas e representadas em todo o mundo mencionamente, que os quais sólidos e imprescindíveis o apoio, a colaboração e respeito à sua pronta aprovação. Esperamos que a matéria receba a necessária e imprescindível colaboração desta casa e possa transformar em lei, e lembrando que os mesmos deverá ser devolvido para a sanção até o encerramento do primeiro período de legislação da sessão legislativa. Certo que o assunto merecerá a pronta acolhida e aprovação do parte dos membros dessa casa de leis, reafirmo oportunidades, melhores protestos, considero e apreço. Atenciosamente, Jorge Dona Gonçalves, prefeito municipal. Ao excelentíssimo senhor Eliseu Guarda Nogueira, muito ministro, presidente da Câmara Municipal e presidente Venceslau. Projeto de lei número 040-2016, 25 de maio de 2016. Estabelece as diretrizes a serem observadas na elaboração da lei orçamentária do município para o exercício 2017 e da outras providências. Jorge Durão Gonçalves, prefeito municipal de presidente pessoal do Estado de São Paulo, nos atribuições legais que são pedidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal aprova e licenciona e promulga a seguinte lei. Capítulo 1 das disposições preliminares. Artigo 1º. Nos termos da Constituição Federal, do artigo 165, parágrafo 2º da lei 4.320/64 da lei orgânica do município, esta lei fixa as diretrizes orçamentárias do município no exercício de 2017. Orienta a elaboração, a respectiva lei orçamentária anual dispõe sobre alteração na legislação tributária e atende a determinação imposta na lei complementar no 101, de 4 de maio de 2000, e portaria da Secretaria do Tesouro Nacional. Parágrafo 1. As normas contidas nessa lei alcançam todos os órgãos de administração direta e indireta. Senhor Presidente, o artigo 1º e seu parágrafo 1º. Vou colocar em discussão o artigo 1º e o seu parágrafo único. Está em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 1º e seu parágrafo único. Artigo 2º. A elaboração proposta orçamentária abrangerá todos os poderes legislativo, executivo, entidades e administração direta e indireta nos termos da lei complementar, número 101 de 2000, observando os seguintes objetivos e estratégia. 1. Combater a pobreza e promover a cidadania e a inclusão social. 2. Promover o desenvolvimento do município e o crescimento econômico. 3. Reestruturação e reorganização do serviço administrativo, buscando maior eficiência no trabalho e arrecadação. 4. Assistência à criança e adolescente. 5. Melhoria da infraestrutura urbana. Capítulo 2. Metas e prioridades. Senhor Presidente, esse é o artigo 2º. Está em discussão o artigo 2º. Coloco agora em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 2º. Artigo 3º. As metas fins da administração pública municipal do exercício 2017 especificam os anexos 5 e 6º, que integram a lei que está estabelecida por programas constantes no plano plurianual relativos ao período 2014-2017. Esse é o artigo 3º, senhor presidente. Está em discussão o artigo 3º. Em votação, vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 3º. Artigo 4º. As metas dos resultados fiscais do município no exercício 2017 são aquelas apresentadas no demonstrativo das metas fiscais de integrantes da lei, desdobrando-os em tabela 1, metas anuais. Tabela 2, avaliação do cumprimento de metas fiscais do exercício anterior. Tabela 3, metas fiscais anuais comparadas com as metas fiscais fixadas nos três exercícios anteriores. Tabela 4, evolução do patrimônio líquido. Tabela 5, origem e aplicação dos recursos obtidos na alienação e ativos. Artigo 6º, receitas e despesas
previdenciários, né, IPPS. Tabela 7. Avaliação de situação financeira atuarial do regime próprio da Previdência no município. Tabela 8. Estimativa de compensação de renúncias e receita. E tabela 9. Margem de expansão de despesa obrigatória caráter continuado. Parágrafo 1. As tabelas 1 e 3 se trata do CAPT, mas expressas nos valores correntes e constantes. Caso ocorra mudança no cenário macroeconômico do país, seus valores poderão ser alterados conforme decreto executivo. Esse é o artigo 4º, seu parágrafo 1, senhor presidente. Está em discussão o artigo 4º, seu parágrafo único. Em votação, vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado. Artigo 5º. Integra essa lei, anexo denominado anexo riscos fiscais, onde são avaliados passivos, contingentes e outros riscos capazes de afetar contas públicas como identificação e providências a serem tomadas pelo Poder Executivo caso venha a ser concretizar. Esse é o artigo 5º, senhor presidente. Está em discussão agora o artigo 5º. Coloque em votação. Vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 5º. Artigo 6º. A elaboração da lei orçamentária deverá pautar-se na transferência da gestão fiscal, observando o princípio da publicidade e permitindo-se amplo acesso à sociedade em todas as informações relativas às suas despesas e etapas. Parágrafo 1º. Para assegurar a transferência de ampla participação popular durante o processo de elaboração da proposta orçamentária, o Poder Executivo promoverá audiências públicas nos termos do artigo 48 da Lei Complementar Federal 101, de 4 de maio de 2000. Senhor presidente, esse é o artigo 1º, artigo 6º, seu parágrafo único. Na discussão, o artigo 6º, seu parágrafo único. Em votação, vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 6º e seu parágrafo único. Artigo 7º. Atendidas as metas priorizadas no exercício de 2016, a lei orçamentária poderá complementar o entendimento das outras metas, desde que façam parte do plano plurianual correspondente a abril de 2014-2017. Esse é o artigo 7º, senhor presidente. Está em discussão o artigo 7º. Coloca agora em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 7º. Artigo 8º. A lei orçamentária não consignará recursos para início dos novos projetos que se estiverem inadequadamente atendidos em andamento ou complementadas as despesas de conservação do patrimônio público. Parágrafo único. Estende-se que inadequadamente atendidos os projetos cuja realização física esteja conforme a cronograma físico-financeiro pactuados em vigência. Esse é o artigo 8º, o seu parágrafo, senhor presidente. Discussão, artigo 8º. Está agora em votação. Vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 8º. Artigo 9º. Para o fim do disposto do artigo 16, parágrafo 3º da Lei Complementar no 101 de 4 de maio de 2000, considera-se irrelevante as despesas realizadas anualmente no valor de R$ 8.000 no caso de aquisição de bens e de prestação de serviços, e até R$ 15.000 no caso de realização de obras públicas ou serviços de engenharia. Esse é o artigo 9º, senhor presidente. Está em discussão o artigo 9º. Coloca agora em votação. Vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 9º. Artigo 10º. Em atendimento ao disposto do artigo 4º, inciso 1, a linha da, E, da Lei Complementar no 101 de 4 de maio de 2000, com discursos e programas finalísticos, finalizados pelo Orçamento Municipal, deverão ser apurados mensalmente mediante liquidação da despesa. Parágrafo 3º. Parágrafo 1º. As despesas serão apropriadas de acordo com a efetiva destinação dos gastos baseados em critérios e rateios, custos e programas. Esse é o artigo 10º, senhor presidente. Seu primeiro parágrafo. Vou colocar em discussão o artigo 10º. Coloco em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem.
Está aprovado o artigo 10º. Artigo 11. Quando a execução do programa da competência no município poderá se adotar estratégia de transferir recursos em instituições privadas para fins lucrativos, desde que especificamente autorizados por lei municipal, ou seja, confirmados convênio, ajuste ou congênere, pelo que se fiquem claramente definidos os deveres e obrigações de cada parte, forma de prazo e prestação de contas. Artigo 11, senhor presidente. Está em discussão o artigo 11. Coloco agora em votação. Vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 11. Artigo 12º. As transferências financeiras desses órgãos dotados à responsabilidade jurídica própria, assim como os fundos especiais que compõem a lei orçamentária, ficam condicionadas às normas constantes e respectivas leis institucionais, leis específicas e regras determinadas pela Secretaria do Tesouro Nacional, não se aplicada ao disposto no artigo anterior. Esse é o artigo 12º, senhor presidente. Está em discussão o artigo 12. Está agora em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado. Artigo 13º. Até 30 dias das publicações da Lei Orçamentária do Exercício 2017, o Executivo estabelecerá um programa de financeiros, o cronograma mensal de reembolso, de modo que a contabilizar a realização das despesas no efetivo e ingressos nas receitas municipais. 1. Parágrafo 1. Integração da programação financeira ao cronograma de desembolso. Senhor presidente, seu 13º parágrafo e seu 1º artigo. Está em discussão o artigo 13. Coloco agora em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 13. Artigo 14. A lei orçamentária contará reserva de contingência vinculada no regime próprio da Previdência de Servidores Públicos Municipais para fins de equilíbrio orçamentários classificados com quantificação 7.799,99. Esse é o artigo 14º, senhor presidente. Está em discussão o artigo 14. Está agora em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 14. Artigo 15º. Excluídos os valores que se trata do artigo anterior, que reserva na contingência do Poder Executivo os demais órgãos da administração indireta, será equivalente no máximo 5% da receita corrente líquida prevista na proposta orçamentária de 2017, será destinada a: 1º, cobertura de créditos adicionais; 2. Atender passivos, contingentes e outros riscos, eventos fiscais imprevistos. Seu 15º artigo, senhor presidente. Está em discussão o artigo 15. Votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 15. Artigo 16. Na forma do artigo 13 da Lei Complementar no 101, até 30 dias após a publicação da Lei Orçamentária, o Executivo estabelecerá metas trimestrais para a realização de receitas estimadas, inclusive das receitas próprias dos órgãos da administração direta. Parágrafo 1º. Na hipótese de ser contratada após o encerramento de cada bimestre, frustrarão a arrecadação e receita capaz de comprometer a obtenção do resultado nominal e primário, fixados no anexo de metas fiscais por atos a serem adotados nos 30 dias subsequentes ao Executivo e ao Legislativo, determinação e limitação do empenho e movimento financeiro dos montantes necessários à apresentação do resultado estabelecido. Esse é o artigo 16º, seu 1º parágrafo, senhor presidente. Está em discussão o artigo 16. É em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 16. Artigo 17. A limitação e o empenho do movimento financeiro que se trata do artigo anterior poderá ser suspenso e no todo ou a parte, caso a situação da frustração de receitas e reservas nos primeiros seguintes. Seu 17º artigo, senhor presidente. Está em discussão o artigo 17. Em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 17. Artigo 18. Fica o Poder Executivo autorizado a custear despesas e responsabilidades de outras esferas do governo, desde que se firmados os respectivos convênios, termos de acordo, ajustes cônjuge e haja recursos orçamentários disponíveis.
Isso é 18º artigo, senhor presidente. Está em discussão o artigo 18. Em votação, vereadores que são favoráveis permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 18. Artigo 19. O projeto de lei orçamentária será elaborado por fim consolidado aqui em conformidade com as diretrizes fixadas por lei no artigo 165, parágrafo 5º, 6º, 7º, 8º da Constituição Federal, com a Lei Federal nº 4.320, 17 de março de 1964, assim como a Lei Complementar 101, de 4 de maio de 2000, Portaria Interministerial nº 163, de 4 de maio de 2001, Secretaria de Tesouro Nacional e a atualização posteriores. Senhor presidente, eu desço com o nono artigo. A discussão, artigo 19, coloca agora em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 19. Artigo 20. A mesa da Câmara Municipal elaborará a proposta orçamentária para o exercício de 2017 e remeterá ao Executivo até 30 dias antes do prazo previsto para a remessa do projeto da lei orçamentária àquele poder. Parágrafo único. O Poder Executivo colaborará à disposição, colocará à disposição do Poder Legislativo no mínimo 30 dias antes do prazo determinado pelo CAPT, deste artigo, sua proposta orçamentária consolidada nos estudos e estimadas em receitas para exercício subsequente, inclusive na corrente líquida e as respectivas memórias de cálculo, na forma prevista no artigo 12, parágrafo 3º da Lei de Responsabilidade Fiscal. Esse é o artigo 20, seu parágrafo 1, senhor presidente. Está em discussão, artigo 20, em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 20. Artigo 21º. O aumento das despesas com pessoal decorrente de qualquer medida de relacionadas no artigo 69, parágrafo 1º da Constituição Federal, poderá ser realizado mediante lei especificada, desde que estabelecidos os limites previstos no artigo 20, 22, parágrafo único e 71 de todas as leis complementares, número 101, de 4 de maio de 2000, e cumpridas as exigências previstas no artigo 16, 17, referido diploma legal. Senhor presidente, esse é o 21º artigo. Em discussão, artigo 21. Em votação, vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 21. Artigo 22º. Na hipótese de ser atingido o limite prudencial que se trata do artigo 22 da Lei Complementar no 101 de 4 de maio de 2000, a manutenção de horas extras somente poderá ocorrer em caso de calamidade pública e execução de programas emergenciais na saúde pública e em situações de extrema gravidade, devidamente reconhecidas por decreto do chefe do Executivo. Seu artigo 22º, senhor presidente. Está em discussão o artigo 22º. Em votação, vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 22. Artigo 23º. Todo projeto de lei enviado ao Poder Executivo versando sobre a concessão de anistia, remissão, subsídio, crédito, presumido, concessão e exceção de caráter não geral, alteração de alíquota e modificação à base de cálculo que implique a redução discriminada de tributos ou constituições de outros benefícios que correspondam ao tratamento diferenciados, além de atender o disposto do artigo 14 da Lei Complementar nº 101 de 4 de maio de 2000, deve ser excluído como demonstrativo que não prejudicará o cumprimento de obrigações constitucionais, legais e judiciais no cargo do município, que não afetará as metas do resultado nominal e primário, bem como as ações de caráter social, especificamente a educação, saúde e assistência social. Esse é o artigo 23º, senhor presidente. Está em discussão, artigo 23. Em votação, vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 23. Artigo 24º. O Poder Executivo poderá encaminhar à Câmara Municipal o projeto de lei que dispõe sobre alterações de legislação tributária, especificamente sobre, primeiro, revisão e atualização do Código Tributário Municipal de forma de corrigir distorções. 2. Revogações de isentos tributários que contraírem o interesse público e a justiça fiscal. 3. Revisão de taxa objetivando a sua adequação de custos efetivos dos serviços prestados ao exercício do poder e à política do município. 4. Autorização do
plana genérica, os valores ajustados à movimentação e à valorização do mercado imobiliário. E quinto, aperfeiçoamento do sistema de fiscalização, cobrança, execução fiscal e arrecadação de tributos. Esse é o artigo 24, senhor presidente. O artigo 24 está em discussão. Coloca agora em votação. Vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado. Artigo 25º. Se a lei orçamentária não for promulgada até o último dia do exercício 2017, fica autorizada a realização de despesa até o limite mensal de 12 de cada programa de proposta original remetida ao legislativo enquanto a respectiva lei não for sancionada. Parágrafo 1. Considera-se antecipado o crédito de conta da lei orçamentária a utilização de recursos autorizados nesse artigo. Esse é o artigo 25º, seu parágrafo 1, senhor presidente. A discussão, o artigo 25 e seu parágrafo único é em votação. Vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 25. Artigo 26º. Essa lei entra em vigor na data de subrogação, revogadas as posições a contrário. Presidente Vicilório, 25 de maio de 2016. Jorge Leão Gonçalves, prefeito municipal. Esse é o artigo 26º, senhor presidente. Está em discussão o artigo 26º, em votação. Vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o artigo 26º, consequentemente, está aprovado em primeiro turno. Projeto de lei 040/2016, de autoria do chefe do Executivo. Requerimento 281/2016, que transmite de voto profundo pesar. Senhor presidente, falecendo no dia 1º de junho, aos 78 anos de idade, o senhor Jairo de Lima. O seu falecimento concernou a todos aqueles que tiveram a virtude de sua convivência, deixando um grande vazio no seio de sua família, que sempre soube amar e respeitar. Por ter sido uma pessoa honrada e muito querida em nossa cidade, e merecedor de nossas mais profundas condolências. Assim sendo, requer a mesa satisfeita as formalidades de cargo do plenário. Seja consignada a trabalho presente em sessão, vosso profundo pesar pelo passamento do Sr. Jairo de Lima. Requeiro do sim que seja a família do saudoso cidadão certificado interior da presente propositura. Plenário Joaquim Gorguda, Câmara Municipal, Amaral Ente, presidente Venceslau, em 10 de junho de 2016. Rafael Balesteiro Júnior, vereador. O requerimento transmite o vosso profundo pesar pelo passamento do Sr. Jairo de Lima. Da autoria do vereador Rafael Balesteiro Júnior, está deferido por esta presidência. Requerimento 282/2016, que transmite voto profundo pesar. Senhor presidente, requerimento também do mesmo teor do requerimento anterior, que transmite voto profundo pesar, pelo passamento do senhor Miguel Viragem, aos 83 anos de idade, do vereador Ezequias da Silva. Requerimento 282, transmite votos de profundo pesar. Autoria do vereador Ezequias da Si, está definido por esta presidência. Requerimento 283/2016, que transmite voto profundo pesar. Senhor presidente, requerimento também do mesmo teor do requerimento anterior, que transmite voto profundo pesar pelo passamento da senhora Osória Maria da Conceição Ouro, aos 76 anos de idade, do vereador Ademir Souza da Silva. O requerimento 283. Transmite o voto profundo pesar. Autoria do vereador Ademir Souza da Silva, está deferido por esta presidência. Requerimento 284/2016, que transmite voto profundo pesar. Senhor presidente, se requerimento também do mesmo teor do requerimento anterior, que transmite voto profundo pesar pelo passamento do senhor Denício Joaquim dos Santos, aos 85 anos de idade, do vereador Vander de Novaes. Requerimento 284, transmite o vosso profundo pesar. Autoria do vereador Vanderir de Novaes, está deferido por esta presidência. Requerimento 285/2016, que transmite o voto profundo pesar. Senhor presidente, requerimento também do mesmo teor do requerimento anterior,
que transmite voto por profundo pesar pelo passamento do senhor Jovem Januário dos Santos, aos 83 anos de idade, do vereador Adelino Soares da Silva. Requerimento 285, é autoria do vereador Adelino Soares da Silva, está deferido por esta presidência. Requerimento 290/2016, que transmite voto por profundo pesar. Senhor presidente, requerimento também do mesmo teor do requerimento anterior, que transmite voto por profundo pesar pelo passamento do senhor Ari de Lima, aos 64 anos de idade, do vereador João Antônio Garcia. Requerimento 290, de autoria do vereador João Antônio Garcia, também está deferido por esta presidência. Requerimento 292/2016, que transmite voto por profundo pesar, senhor presidente. Esse requerimento também é do mesmo teor do requerimento anterior, que transmite voto por profundo pesar pelo passamento do senhor Jurandir Silveira Bueno, aos 79 anos de idade, o vereador João Antônio da Silva. Requerimento 292. Autoria do vereador João Antônio Daci, está deferido por esta presidência. Requerimento 280/2016, que transmite votos congratulações no voto. Senhor presidente, considerando que a Polícia Civil do Estado de São Paulo, através dos agentes de Inter 8, defraudou no dia 2 de junho uma operação denominada Santurion, e prendeu 4 pessoas suspeitas dos desvios de verbas destinados a recuperar as condições financeiras do hospital dos municípios paulistas. Considerando que a operação ocorre simultaneamente nos estados São Paulo, Mato Grosso e Goiás, e recolhe provas sobre o esquema que pode ser desviado aproximadamente 20 milhões. Considerando que após 3 meses de investigações, apurou-se que a organização criminosa superfaturava notas fiscais através de empresas fantasmas que estão registradas no nome de Laranjas, efetuando compras de medicamentos e equipamentos médicos hospitalares, que nunca foram entregues aos hospitais, ressaltando que o esquema contava com um desvio de verbas providas em emendas parlamentares destinadas aos hospitais filantrópicos. Considerando que ainda, no dia 4 de junho, policiais civis da delegacia regional presente pessoal da Inter 8, cumprindo 4 mandatos de prisão temporária na Operação Kratos, contra os vereadores do município de Rosana, do Potuário Paranapanema, que são investigados por associação criminosa e denominação calunosa. Considerando que a polícia já afastados do cargo de determinação judicial desde janeiro deste ano, por conta da operação Devassa. No entanto, mesmo afastados, voltaram a cometer crimes, atribuídos à prefeita daquele município, que havia denunciado os políticos na operação anterior. Considerando que os investigadores realizaram a associação criminosa, orquestrou de maneira ilícita a compra de eleições para a presidência da Câmara Municipal de Rosana, e que motivou a atribuir crimes de à prefeita, porém tinham consciências que não havia os cometido. Considerando que diante dessas operações deflagradas com total sucesso da Polícia Civil, demonstra quão importante a instituição para a manutenção da ordem em nossa cidade, região e estado de São Paulo. Considerando que diante de todo esforço, seja resta ao Legislativo Presidente Municipal, agradecer em nome das policiais civis do Presidente Municipal e região, toda a Polícia Civil do Estado de São Paulo, pelo grande trabalho desenvolvido, garantindo a segurança do cidadão, buscando sempre excelências nos serviços prestados com disciplina, respeito e dignidade à pessoa humana, garantindo a integridade física e moral, observar as leis, prestando permanentes serviços à comunidade, interruptamente e com perspicácia e abdicação, ou seja, desempenhando com grande zelo todas as atividades policiais. Requer a mesa satisfeita as formalidades habitais do plenário, seja consignada ao trabalho de presente sessão, vossa e congratulações do louvor dos policiais de presidente fiscal em toda a região, de Inter 8, pelo grande sucesso alcançado em todas as operações deflagradas. Requer ainda que seja enviada a cópia do presente requerimento para o reconhecimento do seletivo do senhor delegado-geral da Polícia Civil do Estado, Youssef Abu Shaim, o justíssimo delegado responsável de Inter 8, Dr. Valmir Geraldo, e o excelentíssimo delegado seccional da Polícia de Presidente Venceslau, Dr. Paulo Chiguetosa Chiota, com felicitações e agradecimento aos assistentes mães, Penar Joaquim Golú, Petrão Municipal, realmente Presidente Venceslau, em 10 de junho de 2016, Alessandro Carlos Farias, vereador.
Vou colocar em discussão o requerimento 280, autoria do vereador Alessandro Claro de Faria. Está em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o requerimento 280, autoria do vereador Alessandro Claro de Faria. Requerimento 291-2016, que transmite votos com congratulações, louvor. Senhor presidente, requerimento também do mesmo termo do requerimento anterior, que transmite votos de congratulações, louvor ao casal Lorival Pimenta e Marinalda Carvalho Ramalho, pela comemoração de bodas de ouro, 50 anos de casamento, e também pela dedicação de amor juntos demonstram a toda a população. Presidente Venceslau, do vereador Ademir Souza da Silva. Requerimento 291. Doutorinho do vereador Ademir Souza da Silva, está em discussão. Coloco agora em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o requerimento 291. Requerimento 286-2016, solicita informações ao chefe do executivo. Senhor presidente, considerando que o Eli Wagner Soriano Artiga, com a rua Otto Walter Neves, na cidade de Jardim, existe uma área de lazer. Considerando que toda a população gostaria de ser referida à área, fosse implantada uma praça pública, sendo assim, requer a mesa satisfeita as formalidades de unidade do plenário, seja oficiado, seja escrito o senhor prefeito municipal Jorge Durão Gonçalves, solicita as seguintes informações. Existe a possibilidade de a prefeitura municipal utilizar a área mencionada acima para a implantação de uma praça pública? Seria possível também, após a implantação da referida, para instalar uma academia popular no local? Plenário Joaquim Gorgulho da Câmara Municipal, Amarelo Raite, presidente Venceslau, em 10 de junho de 2016. José Carlos Pereira de Carvalho, vereador. Coloco em discussão o requerimento 286, autoria do vereador José Carlos Pereira de Carvalho. Está em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o requerimento 286. Requerimento 287-2016, solicita informações ao chefe do executivo. Senhor presidente, requer a mesa satisfeita as formalidades entradas no plenário, seja oficiado, seja preciso, senhor prefeito municipal Jorge Durão Gonçalves, solicitando as seguintes informações. A administração municipal pretende promover a pavimentação na rua Luiz Massimino até a rua Valentim Cobra e a rua Luiz Massimino até a rua Macir Severino da Silva, residencial Roberto Maximino. Se quando? Se sim, quando? Se não, por quê? Plenário Joaquim Gorgulho da Câmara Municipal, Manuel Rente, presidente municipal, em 10 de junho de 2016. José Carlos Pereira de Carvalho, vereador. Está em discussão o requerimento 287, autoria do vereador José Carlos Pereira de Carvalho. Vou colocar agora em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o requerimento 287, autoria vereador José Carlos Pereira de Carvalho. Requerimento 288-2016, solicita informações ao chefe do executivo. Senhor presidente, requer a mesa satisfeita as formalidades de unidade do plenário, seja oficiado, seja escrito, senhor prefeito municipal Jorge Durão Gonçalves, solicitando as seguintes informações. Existe a possibilidade de administração municipal promover a contratação de médicos nas seguintes especialidades: neurologista, oncologista, para atendimento no Centro de Saúde e Secretaria Municipal de Saúde, plenário Joaquim Gorgulho do Campos Paulo Amaral, ente presidente de Venceslau, em 10 de junho de 2016, José Carlos Pereira de Carvalho, vereador. Está em discussão, requerimento 288. Com a palavra, autor da matéria. Seria de suma importância, através da nossa Secretaria de Saúde, adquirirmos esse neurologista e oncologista para dar atendimento às pessoas que, obviamente, precisam se destinar de nossa cidade até Presidente Prudente para fazer, obviamente, esse tratamento. Vereadora essa que sempre se preocupou com a saúde dos nossos munícipes e tentando para que ocorra da melhor forma possível. Eu estive conversando com o prefeito Jorge Durão e temos a possibilidade, obviamente,
estamos aí contratando esse neurologista e oncologista para presidente da CESAL, que muitas pessoas sofrem com o terrível câncer, né? E faz tratamento em Presidente Prudente. Como também fiz uma moção levando até a Assembleia Legislativa em Brasília, o Senado, uma moção que fosse adquirido, né, aí, e conseguido a liberação da pílula, né, que obviamente tiraria o sofrimento de várias pessoas que vêm sofrendo com um problema de câncer. Então, esse é o nosso trabalho, desenvolver para que a saúde do Presidente Venceslau melhore cada vez mais. Muito obrigado. Continua em discussão. Está em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o requerimento 288, autoria do vereador José Carlos Pereira de Carvalho. Requerimento 289/2016, solicita informações ao chefe do Executivo. Senhor Presidente, requer a mesa satisfeita as formalidades do plenário, se beneficiar da decisão do senhor prefeito municipal Jorge Durão Gonçalves, Sr. Santos, requerindo as seguintes informações. Quando será dado início às obras de pavimentação asfáltica nas vias do Jardim Morada do Sol, que ainda não conta com esse benefício, a exemplo da rua Assembleia de Deus e outras que localizam na proximidade da penitenciária 1, parte de fundos? E quer ainda informar se há alguma programação para a pavimentação das vias do Vicente Vire? Pilar Joaquim Gogu, da Câmara Municipal, Amaral, Rente, Presidente da Cidade, 10 de junho de 2016, José Carlos Pereira de Carvalho, vereador. Coloco em discussão o requerimento 289. Está em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado o requerimento 289. Autoria do vereador José Carlos Pereira de Carvalho. Senhor Presidente, eram essas as matérias dos senhores vereadores da noite de hoje. Nós encerramos a ordem do dia. Passaremos agora a explicação pessoal. Primeiro vereador, fazer uso da palavra. Vereador Valdeir de Novaes. Vereador Ezequias da Si. Vossa Excelência tem o tempo regimental de 5 minutos. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara, Eliseu Maia Nogueira, senhores vereadores, assinantes da TV a cabo de Presidente Venceslau, munícipes presentes nesta sessão que muito nos honra, a imprensa de nossa cidade e região, Glória do Toninho, do Bueno, o nosso presidente do PHS, nosso companheiro Bruno. Gostaria, senhor presidente, dessa oportunidade, somente para lucidar a fala do vereador Rafael. De fato, nós tivemos em Presidente Prudente, juntamente com o presidente do partido, Tota, e também com o nosso prefeito, quando a visita da deputada Clélia em Presidente Prudente. E lá nós fizemos um pedido a ela de uma verba destinada a presidente Venceslau. E ela de pronto falou que seria o primeiro pedido a ser feito por vereadores do partido em presidente Venceslau, que nós iríamos transferidos para esse partido. E fomos agraciados com urgência, porque a nossa deputada é da base de apoio do nosso governador Alckmin, e ele de pronto aceitou o pedido e nós fomos beneficiados com esse convênio. Eu tenho certeza, senhores vereadores, que essa verba, acredito eu, que logo estará nas contas da municipalidade. Senhor presidente,
Essa verba de 300 mil reais, ela vem em uma boa hora, porque o Jardim Europa, como demais bairros de nossa cidade, precisa de melhoramento, vai ser para as galerias do Jardim Europa. Já foi feito tantas, mas dada a situação daquela vila, eu acho que foi feito de bom ouvido pelo senhor prefeito o encaminhamento para esse bairro. Senhor presidente, gostaria também, nessa oportunidade, na explicação pessoal, de enaltecer o trabalho do nosso prefeito, das inaugurações, do Parque do Futigame, do Horto Florestal com uma sala, e outros melhoramentos que estão sendo feitos, para que os nossos munícipes e que a cidade tenha conhecimento dessa administração. Eu gostaria de dizer aqui a todos que nos estão ouvindo, que estão presentes, que uma parte dessa cabe à Câmara de Presidente Venceslau, porque os vereadores não têm medido esforços em apoiar a administração em todos os projetos, em todos os convênios. Nós temos feito de imediato, tanto é hoje, aprovamos aqui o requerimento do nobre vereador Serafim, pedindo urgência para mais um projeto. E temos aqui, senhores vereadores, senhor presidente, senhores munícipes, imprensa e presidente de Venceslau e região, dizer que nossa intenção, a única intenção nossa de ser vereador, é ajudar o presidente Venceslau. E se nós ajudamos o presidente Venceslau para que a administração pública não tivesse entrave, nós estamos fazendo o nosso papel, nós estamos fazendo aqui a nossa obrigação. Então, senhor presidente, muito obrigado. Agradeço, Vossa Excelência. Convido agora o vereador José Carlos Pereira de Carvalho. Vossa Excelência tem um tempo regimental de 5 minutos. Senhor presidente, secretários, vereadores, munícipes, a presença da Mônica Raquel. Chegando o que eu disse atrás, não vou me lembrar de 2011, por alguns engraçadinhos, né, nem digo todos, que pegaram no YouTube e jogaram em meios de comunicação para chamar a atenção da população. Ali está a Mônica Raquel, que fez a personagem do pato juntamente com esta pessoa. Eu acho que deu uma coisa, né, se vê com a outra do passado. Temos que ver o futuro hoje, o trabalho que essa vereadora vem apresentando em Venceslau, independentemente de sexo, religião, independentemente disso, tá? Só quero dizer que foi um grande recalque, e esse recalque, pensando que ia trazer desmoralização a essa pessoa que está, obviamente, ao contrário, está dando ibope, estou subindo cada vez mais. Muito obrigado, o recalcado que fez isso. Quero mostrar o meu trabalho aqui, ó. Eu quero agradecer a Sanches Aquino, através do nosso amigo, que vem trabalhando muito pelo Roberto Maximino, essa empresa Sanches Aquino, né? Esses trabalhos que sempre venho fazendo com minha população de Venceslau, mostrando trabalho e mais trabalho no Maximino. Está começando toda a infraestrutura do bairro, toda a infraestrutura. Quando entrei como vereadora neste município, foi para arregaçar a minha camisa e trabalhar em prol de minha cidade, com amor à minha cidade, com amor à minha Venceslau. E sempre tem cobrado da administração
coisas boas para Venceslau. Adquiri logo de início, em 2012, uma academia popular no Jardim da Araia, onde, obviamente, está servindo para várias pessoas fazerem a sua atividade física naquele bairro. Era para ser no Roberto Maximino, porque não havia nenhuma estrutura asfáltica. E hoje, graças à nossa administração, Jorge Duran, que tem trabalhado, obviamente, para que, possivelmente, conseguimos essa academia. E uma verba parlamentar pedida dessa vereadora ao nosso deputado Major Olímpio. E conseguimos reestruturação do Plenec, semáforos na cidade, tudo a pedido também, fazia parte dessa vereadora, sempre cobrando do setor de trânsito municipal. Fizemos ali, através de meu requerimento, a calçada do antigo Santo Eduardo de Incau. Fizemos também toda a sinalização da Avenida Brasil para Cristo. Toda a sinalização da Rua Bom Pastor. É coisas que eu falo e provo. É só procurar aqui na Câmara. É só procurar. Então, é trabalho dessa vereadora que tem se preocupado com a nossa população. Né? Agora, quero dizer uma coisa. Quanto ao salário, sem vereadores que votou a favor da redução do salário, então comece a reduzir a si próprio. Fale, ó, é só reduzir. Chega lá e fala, eu quero reduzir o meu salário acima de R$ 1.320 que a população está cobrando. Para que baixe? Que baixe. Obviamente, esses vereadores que pedem para a redução do salário, obviamente são os vereadores que não mostram serviço. Porque eu mostro o meu trabalho, eu mostro o meu serviço. Agora, quem quer redução, começa a baixar agora. Vai e pede. É R$ 1.320 que a população está exigindo que pague, mas que pague para esses vereadores que não trabalham e não mostram serviço. R$ 1.320, tá? Sempre eu tenho mostrado o meu trabalho com dignidade, tá? E esse trabalho que eu vim fazendo é bem antes, trabalhando para ajudar a minha população. E não será agora que vou baixar a minha cabeça e vou encurvar a minha cabeça e ficar pensativa sobre o pacto. Vossa Excelência tem o tempo de 5 minutos. Senhor Presidente, eu volto na tribuna. Agradecer aos vereadores que aprovaram o projeto de suplementação de verba e essa importante obra que vai ser feita lá no Jardim Europa. Senhor Presidente, eu quero dizer que eu votei contra o projeto, apresentei uma emenda fixando o valor de R$ 1.320 e tenho uma folha de serviço prestado nesta casa, senhor presidente. Basta olhar nos anais dessa casa que eu tenho serviço prestado. Os vereadores que votaram contra foram citados pela vereadora que me antecedeu como vereadores que não trabalham. Eu tenho visto os vereadores que votaram contra trabalharem sim. É isso aí, eu tenho trabalhado, senhor presidente, e quero deixar registrado que eu recebo o mesmo valor do início da legislatura, R$ 3.200. Votei contra 3 aumentos que teve nessa casa e abri mão. Está documentado aqui, o meu limite que eu recebo é o mesmo valor, ou seja, está cuidando para o município. Fora isso, todo o subsídio que recebo como vereador é destinado e devolvido para a população. E tenho documentos que comprovam, todos com recibo, tudo em benefício e em prol da nossa população. Quanto ao trabalho exercido nesta casa, está aí os projetos de lei que nós apresentamos, os requerimentos e a nossa luta. Basta consultar os jornais também e vão ver tudo que nós divulgamos. Então, quero deixar registrado que o meu trabalho está aqui nesta casa, o trabalho dos outros vereadores estão registrados nessa casa. Basta vir aqui e pedir
a Secretaria da Casa, que vai ser fornecido todo o material, todo o trabalho de todos os vereadores dessa casa, para vocês constatarem que realmente faz trabalho ou não. Muito obrigado, senhor presidente. Convido agora o vereador José Carlos da Silva. Convido agora o vereador Ademir Souza da Silva. Senhor presidente, eu quero vir na explicação pessoal e quero me dirigir a Deus de forma ecumênica, embora eu também como advogado sei que o Estado é laico, mas desde a minha infância me dirijo a Deus pelo seu nome, sou católico, apostólico romano. Quero agradecer já a Jeová, meu grande Deus, por essa oportunidade de estar ao seu serviço e servir a nossa comunidade. Em relação para saber se o vereador dessa casa trabalha ou se não trabalha, eu fundei 4 associações de moradores aqui, presidente Venceslau. Sou fundador da Associação de Moradores do Bairro Azuma Futigani. A população sabe do meu trabalho. Estou aqui há 4 mandatos, tudo eleito pela minha comunidade, a comunidade que me respeita. E eu não admito, senhor presidente, que uma pessoa vai botar um dedo sujo para os vereadores aqui dizendo que não trabalha. Quero deixar registrado, senhor presidente, de que a usurpação pode não ser crime, mas é falta de caráter. Veja bem. Foi inaugurado o CAPS lá no bairro Azuma Futigami. No bairro Azuma Futigami, aquele CAPS, aquela antiga creche, estava totalmente abandonado. Nós fizemos aqui um requerimento ao prefeito municipal para que levasse o CAPS, que estava pagando R$1.700 de aluguéis aqui na Jorge de Miriçá. Foi levado para lá, muito bonito. Pasmem, senhores, na hora do pronunciamento, usurpou-se e disse que também conseguiu levar aquele CAPS para lá. A gente tem piedade dessas pessoas, a gente tem que rezar muito para que essas pessoas baixem a bola, respiram fundo e entendem que a população do presidente Venceslau não é bobo e também não é ingênuo. Senhor presidente, quero também deixar registrado aqui, senhor presidente, que nós estamos buscando diuturnamente o presidente Venceslau para o prefeito municipal urgentemente tomar uma providência em relação à Praça Antônio Pinto da Silva. A Praça Antônio Pinto da Silva, para quem não sabe, carrega o nome de um grande homem, que é o presidente Venceslau. E, lamentavelmente, eu que milito também como advogado na área criminal, e as pessoas, quando se referem ao bairro, Rafael, senhor Ezequias, bairro Vila Santa Filomena, aqueles moradores não merecem um tipo de bracolante de presidente Venceslau. Ali você tira aquele coreto, não tem mais utilidade. O coreto não tem utilidade para a nossa comunidade. As famílias precisam tomar conta daquela praça. As famílias precisam levar seus filhos naquela praça. Aquilo tem que ser tirado dali e levado um lazer para aquela população. O morador tem seu imóvel em frente à praça da Antônio Pinto da Silva. O imóvel hoje não tem valor, porque está sem credibilidade no lugar. A gente tem que resgatar isso. E nós temos exigido isso do prefeito municipal, que leve um pouco de lazer e que ilumine aquela praça, que a gente possa honrar o nome de Antônio Pinto da Silva, que foi um grande homem. E mais do que isso, devolver a praça à comunidade daquele bairro ali. Jardim Esperança, Vila Jardim São João, Parque Augusto Pereira, Secap, Vila Santa Filomena, Vila Novas, a comunidade merece isso. Eu acredito que piamente o prefeito municipal vai tomar essa providência. Também, senhor presidente, quero deixar aqui registrado de que hoje nós fizemos uma moção, quando tantos os valores estão desregrados da sociedade, eu fiz um requerimento, quero agradecer os vereadores que chancelaram comigo, requerimento de congratulações e aplausos ao Dr. Lourival Pimenta e à sua esposa Marinalda, que faz 50 anos de casamento. Então, eu quero que esse requerimento chegue até a sua família como uma forma de reconhecimento da nossa comunidade. Que queira ou não queira, quando nós manifestamos aqui, a gente se manifesta em nome dessa comunidade que nós elegeu, que vem buscar todos os seus direitos aqui. Senhor presidente, ao fim de que a gente possa finalizar essa sessão, eu gostaria de Vossa Excelência guardássemos um minuto de silêncio antes da gente prestar a palavra à comunidade, um minuto de silêncio pelas pessoas que partiram para a eternidade. Eu quero trazer aqui só 2 nomes, que são pessoas que eu tive convivência com ele: o senhor Jurandir Silveira Bueno e também a dona Osória, que foi uma mulher que por muito tempo nós convivemos no bairro Vila Luísa. Para finalizar, senhor presidente, quero convidar a minha comunidade a participar do 6º Arraial do Futigami, onde será tudo doado à nossa comunidade. É exemplo do que nós fizemos no ano passado. Nós arrecadamos alimentos e doamos para
para a campanha do agasalho. Esse ano será feito no mesmo diapasão. Quero agradecer ao Serafim, quero agradecer ao prefeito municipal, ao Ezequias da Si, ao Adelino Cabeleireiro, o vereador Lepregão, que está conosco nesse grande evento. Quero que a comunidade participe, que é uma forma de nós interagirmos e nós mostrarmos que a comunidade unida ela é bem mais forte. Muito obrigado. Agradeço ao vereador Ademir Souza da Silva. Nós encerramos a explicação pessoal. Passaremos agora a hora da presidência. Eu quero agradecer ao vice-presidente desta casa, vereador Nilson Branquinho Scalon, que atendendo a solicitação desta presidência, representou a entidade na solenidade alusiva ao 25º aniversário do 42º Batalhão. Muito obrigado, vereador Nilson. Nós não podemos estar lá porque no mesmo horário o governador estava em nossa cidade e fomos participar da recepção. Eu quero comunicar também que esta presidência se fez presente representando a edilidade na inauguração do Parque Estadual do Rio do Peixe e de encerramento da placa de inauguração da Estação de Tratamento de Esgoto Norte, onde esteve presente o governador do estado de São Paulo, Geraldo Alckmin. Esta obra de muita importância para o presidente Venceslau, visto que a cidade já vem há muitos anos pagando uma multa diária aos órgãos ambientais, e a falta de tratamento de esgoto levou a cidade ao último lugar ao desrespeito ao meio ambiente em todas as 51 cidades da região do estado de São Paulo. Sem falar que o presidente Venceslau era uma das poucas cidades do estado de São Paulo que não tinha esgoto tratado, né? E agora foi inaugurado então a Lagoa Norte e brevemente será inaugurado a Lagoa Sul. Quero dizer que me deixa muito honrado porque eu fiz parte desta conquista, indo várias vezes a São Paulo, cobrando deputado Bragato, participando de todas as audiências, juntamente com os vereadores do PSDB. Estivemos em uma luta constante para cobrar a liberação deste recurso. Sem falar que, às vezes, as pessoas, quando se cobra indústria para a cidade, se a cidade não tiver tratamento de esgoto, é pelo menos um requisito básico para ter uma indústria na cidade. Estou citando isso porque uma casa começa pelo alicerce. Se não tiver um tratamento de esgoto, quer dizer que já está totalmente descartado. Agora, então, foi inaugurado a Lagoa Norte. Então, representa uma grande importância para a nossa cidade, visto que esgoto tratado é mais saúde, é mais qualidade de vida para a população, é mais responsabilidade para o nosso meio ambiente, sem contar que é uma obra extremamente de um custo elevado, em torno de 18 milhões de reais foram liberados pelo governador do estado para a construção das duas estações de tratamento de esgoto, Norte e Sul. Portanto, em nome da Câmara, fazendo um agradecimento especial ao governador do estado de São Paulo, Geraldo Alckmin, por esta conquista liberada para presidente Venceslau. Senhores vereadores, eu recebi aqui várias solicitações para observarmos um minuto de silêncio. Esta semana, várias pessoas da nossa comunidade partiram para a eternidade. Nós estaremos fazendo um minuto de silêncio ao terminar a sessão em homenagem a essas pessoas. O vereador João da Silva também nos solicitou pela passagem de Paulo Sérgio Pedro. Faleceu hoje, estaremos observando um minuto de silêncio. Temos a solicitação também dos outros vereadores, e estaremos observando também um minuto de silêncio pela passagem, pelo falecimento do senhor Jairo de Lima, Miguel Viraghi, Osônia Maria da Conceição,
Edenizio Joaquim dos Santos, Jovem Januário dos Santos, Ari de Lima e Jurandir Silvério Bueno. Após o término da sessão, nós teremos a tribuna livre com escrito, né, o jovem Romário Ricelli Pereira. Portanto, nada mais tendo a ser tratado, eu quero agradecer a Deus por mais uma sessão realizada. Agradecer também aos vereadores, aos munícipes pela presença que compareceram à sessão de hoje. Agradecer aos telespectadores da TV a cabo pela audiência, aos funcionários sempre pela brilhante colaboração. Declaro encerrada a presente sessão, observando um minuto de silêncio. Nós passaremos agora à tribuna livre. Quero comunicar ao jovem Romário Ricelli Pereira de Oliveira, cidadão venceslauense, ele está inscrito para utilizar a tribuna livre para tratar exclusivamente do tema redução do subsídio dos vereadores. O mesmo terá um tempo de 20 minutos para fazer o seu pronunciamento. Peço a todos que respeitem a fala do Romário Ricelli Pereira. Ele estará falando na nossa previsão regimental, artigo 215 do Regimento Interno. A pessoa que ocupar a tribuna poderá usar pelo tempo de 20 minutos. Portanto, com muita honra que recebemos o jovem Romário Ricelli Pereira Oliveira para fazer uso da tribuna. Boa noite a todos, boa noite você, amigo da TV a cabo, que não pôde vir aqui, mas que é a favor da redução dos salários dos nossos vereadores aqui presentes. Boa noite a vocês também, nós agradecemos e acredito que essa população merece ser filmada na noite de hoje também, nesse passo de filmar os nossos amigos. Enfim, para iniciar, a gente gostaria, nós organizadores que estão lá no fundo também, gostaríamos de homenagear os nossos vereadores que desprezaram um abaixo-assinado de 1.600 assinaturas. Nós vamos dar um presente para eles hoje. Um presente que foi desprezado. Vamos lá. Nós, nesta noite, estamos aqui reivindicando o direito nosso da população de Venceslau, onde vocês, representantes, deveriam ouvir a nossa voz ao invés de nós ficarmos implorando, né? Então, esta é a primeira batalha. Tudo bem se eles não votarem a favor, se esse projeto não entrar. O importante é que a gente vai acompanhar até as eleições e posterior às eleições. Então, vamos lá. Antes de iniciar o assunto em questão, gostaria de apresentar algumas definições importantes para esta discussão.
Vamos relembrar vocês. Política, arte de governar para o bem comum, seu objetivo está ligado no que diz respeito ao espaço público. A Câmara Municipal é um órgão legislativo responsável pela elaboração de leis, visando o bem-estar e a organização social de uma sociedade. A Casa, por sua vez, é constituída por vereadores que possuem como atribuição a representatividade do povo e sua legislatura. Portanto, inferimos que a Câmara é a casa do povo. Nós agradecemos por tudo que vocês já fizeram. A gente não está aqui para humilhar vocês, nem tirar o mérito que vocês já construíram, né, já fizeram pela nossa cidade. Obrigado, mas vocês podem mais, vocês podem reduzir o salário de vocês sim, porque muitos hoje vivem com a família, com um salário mínimo, com um salário mínimo e meio, entendeu? A nossa crise, vocês não estão enxergando, será? Então vamos continuar. Ao nomear o vereador como um representante do povo, por motivos lógicos, essa representatividade jamais pode ser vista como uma profissão. Será que vocês estão vendo como uma profissão isso daqui? Mediante isso, no mês de abril, teve início um abaixo-assinado manifestando a vontade do povo. Uma vontade que não é minha, ou dos organizadores que organizaram esse manifesto. É do povo. 1.600 assinaturas, cadê? Vocês engavetaram esse abaixo-assinado. Então, mediante isso, a vontade do povo pela redução dos salários dos vereadores dessa cidade, presidente, isso agora. Manifestamos o nosso repúdio aos vereadores. Vamos lá, nomeá-los. Adelino, João Daci, a vereadora, Carla Zipper, João Carlos... É o nome. E Stufi, Serafim, Nilson e Ezequias. Desta casa, que na última sessão, realizada no dia 6 de maio deste ano, alteraram em caráter de urgência a pauta já existente para o dia citado e desprezaram o abaixo-assinado, que é a manifestação da vontade popular, já que nele foi ultrapassada a exigência mínima de 5% do eleitorado do município. Atualmente em 29.585 eleitores. Sendo assim, viemos a esta casa levantar a discussão se os vereadores desta casa são representantes do povo, por que contrariaram a vontade da população na primazia de interesses próprios? Por que, em caráter de urgência, a inicial, não adianta falar que não foi, que já estava sob conhecimento da população, foi alterada instantes antes do início da sessão. Da mesma forma, a pauta não tinha o tema da redução dos salários, não tinha, uma vez que o abaixo-assinado já havia sido entregue à Câmara e nem sequer foi respeitado. Desta forma, viemos a esta casa, além de questionar, pedir uma justificativa plausível para os votos dos vereadores que resultaram assim na manutenção dos seus salários. A gente quer saber por que vocês que votaram contra, né? Por quê? Olha lá que lindo, isso. Pedimos também que seja realizada uma nova votação em caráter de urgência para a diminuição dos subsídios dos senhores vereadores para R$1.320, conforme já proposto no abaixo-assinado. Concluímos, lembrando que o poder emana do povo e é para o povo. Os vereadores desta casa de democracia têm que fazer valer a vontade daqueles que o elegeram. Com isso, reiteramos nosso apreço pelos valores democráticos e esperamos um respaldo desta casa quanto ao clamor e à reivindicação popular. Se o projeto não for reaberto, ou se vocês não quiserem votar, a gente vai continuar aqui, segunda-feira, nas próximas semanas. Uma ameaça, é o nosso papel. A sociedade vem ser valente, os nossos jovens, os velhos, os idosos, hoje estão aqui para debater uma vontade que não é minha, não é dos organizadores, é da população. A gente não tem partido nenhum, a gente não está apoiando o vereador nenhum, nem o vereador está nas nossas costas. A gente está apoiando o povo, e se esta casa é do povo, esse salário sim merece ser reduzido. Obrigado.
nós ouvimos a fala do jovem Romário Ricelli Pereira Oliveira, cidadão venceslauense, tratou sobre o tema subsídio dos vereadores, redução de subsídio dos vereadores. Como os vereadores nenhum foi inscrito no livro, eu gostaria então de dar uma resposta. Eu gostaria de pedir a atenção de todos para que possamos explicar passo a passo. Eu faço isso como presidente da Câmara nesse momento, trazendo uma resposta, porque, como disse no início, a manifestação de vocês é legítima, vocês são sempre bem-vindos na Casa do Povo. Inclusive, em várias entrevistas que eu dei à rádio, eu sempre convidei a população, eu sinto falta da população presente. Eu acho que vocês deveriam participar mais. Nós votamos vários projetos importantes aqui na cidade e que nós não tivemos a presença da população no plenário. Portanto, vocês são bem-vindos. Vamos. Vamos. Ele falou qualquer coisa na leitura dos nomes? Qualquer coisa não. Eu gostaria que ele repetisse os nomes. Mas qualquer coisa, repete o nome. Você, o senhor já sabe. Se o senhor estava aqui presente, né, no caráter de urgência, você já sabe. Não sabe? Ou o senhor está enganado? Agora eu vou dar uma explicação. Peço o respeito de todos. Está escrito lá, lá atrás. O senhor sabe ler certinho, então está escrito lá. Nós tivemos a entrada aqui da Câmara Municipal com o requerimento de iniciativa popular, que foi conduzido pelo nobre cidadão, senhor Geonias Noronha de Lima, que liderou esse abaixo-assinado e deu entrada aqui na casa. Eu recebi o senhor Geonias, juntamente com seus companheiros aqui na Câmara, e até disse a eles que gostaria de votar isso mais para frente, para abrir uma maior discussão, né? Eles pediram que a gente colocasse projeto em breve em pauta. Veja bem, quando entra um projeto, qualquer projeto que entra na Câmara, ele é submetido ao parecer jurídico da casa. Isso é qualquer projeto. E aí vai então para as comissões de justiça e redação. E o nosso jurídico da Câmara, que é um órgão técnico da Câmara, ele deu um parecer citando o artigo 29 da Constituição, que fala que artigo 29 da Constituição, inciso 6º, o subsídio dos vereadores será fixado pelas respectivas câmaras municipais em cada legislatura para a subsequente, observado que dispõe esta Constituição, observados os critérios estabelecidos na respectiva lei orgânica. Então, a Constituição, ela diz que esse tipo de assunto deve ser votado de acordo com o que está especificado na lei orgânica. Então, a Constituição Federal remete à lei orgânica. A Constituição, no artigo 37, o inciso 10º, ela diz que a remuneração dos servidores públicos e o subsídio que trata o parágrafo 4º, citando em cima o mesmo artigo, poderão ser fixado ou alterado por lei específica, observada a iniciativa privativa em cada caso, assegurada a revisão geral anual, sempre na mesma data e sem distinção de índice. Então, a Constituição diz que tem que observar a iniciativa privativa. Agora, uma explicação sobre a iniciativa privativa. Eu sei que tem pessoas que conhecem, tem pessoas que não conhecem. As leis, por exemplo, posso ser mais simples, né? Mais simples. Por exemplo, existem leis que os vereadores não podem ter iniciativa.
Por exemplo, qualquer projeto de lei que tenha, gere uma despesa não prevista, automaticamente é considerado inconstitucional, porque a Constituição prevê que o vereador não pode fazer nenhum tipo de projeto, ter a iniciativa, ser o autor do projeto para votar esse tipo de lei. Existem algumas leis que são privativas do Executivo, por exemplo, criação de cargos, não tem uma lista na Constituição. Então são leis que só o Executivo pode entrar, ser o autor da lei. Veja bem, quando se fala em iniciativa, observem que, eu estou explicando juridicamente, a Constituição remete à lei orgânica. De a gentileza que eu estou bem rouco. A Constituição Federal remete à lei orgânica. A lei orgânica, no artigo 36 e no inciso 23, ela diz assim, olha, compete privativamente à Câmara Municipal exercer as seguintes atribuições. Aí vai dizer, fixar, observado que dispõe a Constituição Federal, a remuneração do prefeito, do vice-prefeito e dos vereadores em cada legislatura para a subsequente. Em cada legislatura para a subsequente. Então veja bem, antes de entrar, antes de prosseguir, abrir mais um parênteses, o que foi votado não é para essa legislatura, para a próxima legislatura. Eu sei que muitas pessoas sabem da informação, mas eu tenho que dar uma informação completa, porque nós estamos dando uma resposta a toda a população. Tem pessoas que estão nos assistindo e que precisam saber também dessa informação. Então, esse projeto de lei que foi fixado, primeiro, não houve aumento. Não houve aumento. Houve a manutenção do mesmo valor da atual legislatura. Algumas pessoas divulgaram que houve um aumento para a próxima legislatura. Então, não houve o aumento. Houve a manutenção do mesmo valor que está nessa legislatura, permanece para a próxima legislatura. Próxima legislatura nós nem sabemos se será nós aqui, pode ser até um de vocês, não sei quem que será. Próxima legislatura são os próximos vereadores que serão eleitos. Então veja bem, esta lei não é para os vereadores atuais. E por que que deve ser fixado? Porque a Constituição diz que tem que fixar. Se não fixasse, automaticamente ia manter o mesmo salário, só que poderia ter um problema jurídico. Então a Constituição, ela exige, como a lei orgânica, que se fixe o salário. Então os vereadores que saem devem fixar para os vereadores que vão entrar, que vão entrar na próxima legislatura. Então, veja bem, nós tivemos então, continuando, voltando aqui no artigo 36, ele diz que compete privativamente à Câmara Municipal. Quando ele coloca privativamente à Câmara Municipal, isso não é eu que estou dizendo, é a Constituição e a Lei Orgânica. Ela diz que a competência de iniciativa, de entrar com esse projeto, deve ser da Câmara Municipal. Deve ser, não é nem de nenhum vereador, deve ser da própria Câmara Municipal que deve entrar com este projeto de lei. Então veja bem, aí o regimento interno vai reafirmar a mesma coisa, e eu continuaria citando aqui o artigo 38 do regimento interno, que vai citar também a competência para a entrada deste projeto de lei. Algumas pessoas também divulgaram o meu voto. O presidente não vota num projeto como esse, como outros projetos, só votaria no caso de empate. Nós estamos aqui dando todas as orientações que foram conforme está previsto no nosso regimento. Bom, vamos lá. Estou sendo assim bem explicando passo a passo, para não ficar nenhuma dúvida. Então, o plenário é absoluto. O plenário é absoluto.
Eu estou dando uma resposta para a população. Eu estou dando uma resposta. Calma, eu terminei. Eu vou dar por encerrado a presidência. Então eu peço respeito para continuar. Gente, eu não estou falando em meu nome. Eu não estou falando em meu nome, por gentileza. Eu estou falando em nome do Poder Legislativo. Eu estou falando em nome da Câmara. Então eu peço respeito. Eu estou falando em nome da Câmara. Eu não terminei, eu não completei, calma. Eu não completei. Por gentileza, eu quero completar, eu quero dar uma resposta para vocês. Deixa ele completar, vamos deixar ele completar para mim. Vamos deixar, só um minutinho. Muito bem. Então veja bem, esse foi o parecer jurídico da casa, certo? Parecer jurídico. Então aqui está uma resposta, por quê? Primeira resposta, nós temos duas respostas para dar para vocês. Aqui está a primeira resposta. Veja bem que eu estou citando os artigos da Constituição Federal, da Lei Orgânica e o artigo 38 do Regimento Interno. Estou citando a primeira resposta, que a competência para esse tipo de projeto é somente da Câmara Municipal. Não sou eu que estou dizendo. Está aqui na Lei Orgânica, artigo 36, o inciso 23. Compete privativamente a Câmara Municipal exercer as seguintes atribuições. Então está aqui a primeira resposta. A primeira resposta está aqui. A primeira resposta está aqui. Agora veja bem. Então está a primeira resposta. Por que não foi aceito o requerimento de iniciativa popular? Porque seguimos a Constituição, seguimos a Lei Orgânica e seguimos o regimento interno por orientação jurídica. Agora a segunda resposta. Eu quero falar a segunda resposta. A segunda resposta. Agora eu vou explicar para vocês o que significa requerimento de urgência. Requerimento de urgência, ele está previsto no nosso regimento interno, como na Constituição, enfim. Requerimento de urgência, no nosso caso, é quando 5 vereadores assinam um requerimento de qualquer projeto de lei. Qualquer projeto. Automaticamente, o projeto tem que entrar na pauta. Então, veja bem. Não foi aceito o projeto de iniciativa popular. Foi colocado, então, um projeto por iniciativa da Câmara. Preste atenção. Então, o assunto foi deliberado, como vocês sabem o resultado. Não foi divulgado. Eu vou completar, por gentileza, eu vou completar. Então, foi colocado um projeto substituindo com o mesmo tema, o mesmo assunto. Preste atenção. Esse projeto, ele, por uma reunião dos vereadores, decidiu manter o mesmo valor para a próxima legislatura, sem aumento nenhum. Agora eu vou explicar para vocês por que o projeto. A gente quer saber o porquê, sem o senhor está enrolando demais. A gente quer saber o porquê não reduzir. Por que não reduzir? É isso que a gente quer saber. O senhor está falando da Constituição, a gente quer saber por quê. Eu vou chegar lá. Calma, eu vou chegar lá. Não enrola! Eu vou chegar lá. Veja bem, o que é um requerimento de urgência? Que é o que é um projeto que entrou na pauta. Quando 5 vereadores assinam o requerimento, automaticamente o projeto entra na pauta. Isso pode ser a qualquer momento. Houve um requerimento de urgência assinado por 5 vereadores e o projeto entrou na pauta. Houve um requerimento de urgência. Agora veja bem. Hoje mesmo nós votamos aqui um projeto com requerimento de urgência.
Deus, inclusive o vereador Rafael citou. Quem redigiu o projeto de manutenção do salário? Quem redigiu o projeto de manutenção do salário? A Câmara, é iniciativa da Câmara. Eu já expliquei isso. Pessoal, eu vou chegar lá, por gentileza. Eu vou chegar lá, eu estou respeitando vocês. Vocês têm que ouvir o contraditório em qualquer lugar. Vocês têm que ouvir. Os senhores também. Vamos ouvir, gente. A gente não vai sair daqui também. Não tem problema. A vontade é. Ou com requerimento de urgência, automaticamente o projeto de lei entrou na pauta. O projeto de lei entrou na pauta e foi votado. Agora, com relação, vocês estão discutindo com relação ao requerimento de urgência. Por que que o projeto entrou na pauta de última hora? Nós só esse ano nós tivemos 39 casos de projeto que entrou na pauta na última hora. 39 casos. São 39 requerimentos de urgência. Então está totalmente previsto na Constituição. Bom, eu quero dizer o seguinte. Quais foram do interesse da população e quais foram do vosso interesse? Olha, nós ouvimos atentamente o representante de vocês. Nós ouvimos atentamente, quer saber a resposta. Fala a resposta pra gente. Fala a resposta. Por que a gente não reduziu o salário? Fala isso. Mas essa resposta, por que não reduzir? Eu estou falando. Seja mais pessoal. Seja mais pessoal. Você que entrou um projeto da Câmara, e os vereadores, a maioria, decidiram que deveria manter o mesmo subsídio. E nós votamos no artigo 3º, que é opcional. O vereador que quiser, ele pode abrir mão. Então o vereador, ele pode chegar na secretaria e abrir mão. Nós votamos um artigo opcional. Então os vereadores que quiser, porque posicionamento, foi dado um posicionamento. Vocês conhecem o posicionamento de voto de cada um. Pode ser dado de novo na próxima segunda. Eu vou dar por encerrado, porque vocês estão deixando explicar para vocês. Estou dizendo para vocês que entrou um projeto e os vereadores decidiram manter a maioria dos vereadores. A resposta dada está muito vazia, presidente. Muito vazia.